Boa tarde a todos. Eu acredito que é muito importante a realização desse evento aqui. A forma de organização, a participação direta da comunidade na discussão e nas decisões das demandas que são encaminhadas para o município de forma direta é muito importante. E nós tivemos um exemplo disso há 3 semanas lá em Cachoeira, no Cine Teatro, quando o prefeito, provocado pelo Conselho de Comunidades daqui, reuniu todos os secretários, todas as pessoas da gestão, da administração pública municipal de Cachoeira, e durante quase 4 horas nós ouvimos cada representante de comunidade presente, várias pessoas presentes, e cada representante de comunidade fazia um relatório das suas demandas nos segmentos de cada secretaria da administração pública municipal, na saúde, na educação, na cultura. Todas as são formas de organização que abre diretamente o diálogo entre o poder público e a sociedade, a comunidade. Eu acredito nesse tipo de trabalho, porque acima de tudo transparece em todos os sentidos. E a produtividade é muito maior porque abre a possibilidade da cobrança. Então se faz um acerto público, com a presença de todos, e ali se estabelecem metas, se estabelecem prazos, e a partir dali a gestão passa a trabalhar tendo um objetivo comum. Foi isso que aconteceu com a Secretaria de Educação, secretário Alex aqui presente. Foi isso que aconteceu com a secretaria que eu estou dirigindo, a Secretaria de Cultura e Turismo, com demandas específicas aqui para o turismo aqui na região. Nós incorporamos imediatamente algumas providências e assim sucessivamente em todos os campos do governo municipal. Mas é muito importante que se tenha noção de que um governo participativo, de que um Estado participativo é fruto da organização popular. E que se nos processos decisórios, nos processos políticos eleitorais, esses projetos não são eleitos por esse ou por aquele motivo, muda totalmente a regra do jogo. Esse ano e no ano que vem, já há 4 anos, temos as eleições, mas é preciso que tenha essa compreensão para poder cobrar, para poder reconhecer, para poder participar do governo. Porque o governo, acima de tudo, ele é fruto de um processo político. E a política, apesar de todas as mazelas que tenha, não é só na política que tem essas mazelas. Mas a partir do momento que a sociedade não participa, aí sim acontece coisas que a gente não tem participação. E sobra para todo mundo. Porque sobra de forma direta e indireta. Eu estou falando essas coisas porque aqui na comunidade a gente sabe muito bem como vai ser o processo político de decisões no ano que vem. E a comunidade deve participar sim do processo. Tem o dever de participar para empunhar sua bandeira dentro da Câmara, dentro da Prefeitura de Cachoeira. E cobrar principalmente as políticas públicas, cobrar principalmente a participação da gestão democrática. A participação direta, cada vez mais, no processo de decisões. Passam essas minhas palavras, mas de fato, estando aqui presente o prefeito, é a pessoa indicada para melhor abordar os temas em nome do município, porque é o nosso prefeito. Muito obrigado.